Você já tentou fazer um corte meia-lua com serra-copo e percebeu que ela começa a sambar na madeira, arranhando tudo e estragando seu trabalho? Então presta atenção, porque essa aqui é daquelas técnicas que você testa uma vez e nunca mais trabalha sem. Primeiro você marca exatamente onde quer o meia-lua. Depois pega 2 parafusos e coloca ali na madeira, bem juntinhos, um do ladinho do outro, quase encostando. Agora vem o segredo. Quando a serra-copo encosta nos 2 parafusos, ela trava, não dança, não treme, não foge do lugar. Ela desce firme, estável e corta o meia-lua com uma precisão que parece até ferramenta profissional. É simples, rápido e resolve um problema que muita gente acha que é falta de habilidade, quando na verdade era só falta dessa técnica.